Não, cara, não, tem 2 contra 1, não vale. Foge, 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 amiguinho, foge, amiguinho. Vambora. Recebo nas canelas. Cadê o amiguinho? Matou? Matou meu amiguinho, seu malvado. Ai, caceta. Pessoal, tudo bem? Tia Drica na área trazendo mais um vídeo pra vocês, mais um episódio aqui da nossa série de Spore. Mas antes de começarmos aqui, eu gostaria de agradecer 2 pessoas especiais aqui, 2 inscritos especiais do meu canal. O primeiro deles é o Jack FBI, porque ele comenta todos os meus vídeos, ele compartilha sempre os meus vídeos, ele tá sempre falando coisas legais, me dando altas dicas em todos os jogos. Ele, nossa, 100%, queria muito agradecer o Jack, e é isso. A segunda pessoa que eu quero agradecer também é o Caio Paiva. Quero mandar um beijinho especial pra ele. Ele inventou aqui um Dricanáticos. Ele comentou, acho que, não sei em que comentário ele comentou Dricanáticos. Acho que foi no canal da Ju Gamer, ele comentou lá que ele é Dricanático e achei uma gracinha isso, muito legal. Até então eu chamava meus queridos de lindinhos ou Drix, comunidade Drix, mas Dricanáticos eu nunca tinha pensado não. Mas enfim, é isso aí, vamos pra jogatina aqui, vamos continuar nossa aventura no Spore. Agora nós não estamos mais no estágio célula, estamos aqui na Terra já temos membros inferiores. Ah, deixa eu falar outra coisa também que aconteceu no episódio passado. Deixa eu pausar porque esse barulhinho aqui atrapalha. No episódio passado eu me enganei. Como eu falei pra vocês, faz muito tempo que eu não jogo Spore. Muito tempo. E aí o que aconteceu? Eu me enganei na hora de nomear o bichinho. Eu, logo no começo, não é o bichinho, é o planeta. E eu coloquei Luiz, então ficou o planeta Luiz. Sendo que é, na realidade eu queria colocar o nome do bichinho de Luiz. Mas, enfim, aí não deu. Aí na primeira vez que a gente foi pro criador de células, né? Aí troquei a cor dele, aí pediu pra colocar o nome de novo. Aí eu falei, mas poxa, mas eu já não tinha colocado Luiz, pá. Tá, ali era o local onde a gente ia colocar o nome do bichinho. Não, na realidade não é do bichinho, é da espécie completa, porque todo mundo ali tem o mesmo nome, né? Ninguém tem um nome específico. Mas enfim, aí o que aconteceu? Eu fiz uma alteraçãozinha, né? Eu tive que ir a casa lá com um bichinho aqui para poder fazer essa alteraçãozinha e colocar o nomezinho que eu ia colocar no planeta no bicho. Então, agora os bichinhos vão se chamar Luxus, que na realidade seria o nome do planeta. E o planeta se chama Luiz, não tem jeito. Então, nós somos do planeta Luiz e a nossa espécie se chama Luxus. É isso aí, Luxus. Somos Luxus. Muito bem. Então, vamos começar aqui vasculhando aqui o território em busca de partes, em busca de ossos, em busca de coisas. E vamos fazer amizade também, porque tá na hora da gente fazer amizade. Olha, aqui não se sabe se eles são legais ou não. É a Skylexa Alpha. Vamos chegar mais ou menos perto. Vamos tentar conversar. Cantar, nível 1. Ok. Fizemos aí uma amizade, né? Muito bem. Ao vitorioso, os espólios. Você está a caminho de conseguir um cérebro maior e de se tornar mais inteligente. Que massa. Então, nós ficamos... não estamos ainda amigos, né? You are starving. You need to eat something. Estou com fome. Eu preciso comer. Eu não sei. Eu não vou comer esses bichinhos porque eu quero fazer amigos. Mas a minha estratégia inicial seria matar os pequenos e fazer amizade com os maiores, tá? Mas eu não sei. Deixa eu ver esses aqui, ó. São diferentes, né? Vamos
ser do mal aqui. Vamos ser do mal. Ele precisa comer. We don't have a target. Aqui, meu target. Morde. Eita, eu acho que eu vou morrer. Ai, eu tô morrendo. Agora eu vou me ferrar. Não, não. Eu vou morrer, cara. Eu vou morrer. Meu Deus do céu. Morri. Pobre criança. Não deu muito certo. Eu preciso aprender a analisar melhor os animais com que a gente vai topar por aí, né? Você morreu de fome. Lembre-se de se alimentar regularmente. É, não morri das mordidinhas lá não, mas eu morri de fome. Enfim, ganhamos uma segunda chance aqui. E agora nós temos que partir. Aí, agora nascemos aqui. Eu preciso arranjar comida de alguma forma. Acho que eu vou investir de novo naqueles bichos lá. Não, esses aqui não, que esses aqui foi aqueles que eu fiz amizade, foi? Não. Ah, sei lá, deixa eu pegar esse osso aqui. Vai, pega esse ossinho aqui, mano. Como é que ele pega? Cara, eu tô nubando muito nisso aqui, cara. Muito. Postura social. Ah, tá. Investir e saúde. Eu acho que eu vou dar uma chegadinha. Dar uma chegadinha em casa aqui, rapidão. E vou ver essas partes aí que a gente achou. Parte de saúde é importante. Deixa eu ver. Vamos ver como é que é. Aos poucos a gente vai conseguindo melhorar no jogo, galera. É como se eu estivesse começando a jogar hoje, né? Eu peço que vocês tenham paciência comigo. O que ocorre que esse cara não quer ir? Ah, tá. Já sei. Ele tem que ficar aqui. Ai, mano, meu Deus do céu, que difícil. Agora eu entendi, eu tenho que clicar no parceiro. Nossa, que nubada. Beleza, então, agora nós estamos no criador aqui, né? Nós vamos ver o que que ele ganhou aqui. Investir... O que, que é isso aqui? É um chifre. Vamos colocar um chifre nele. Aqui. E dar uma melhorada na boca também, né, cara? Porque essa boca aqui é cuspir. Cuspir. Golpear. Bocas. Olha aqui uma boca. Essa boca é boa, boa. Morder nível 2. Vamos tirar essa boca aqui. Vamos dar uma... culpada na boca. Aqui. Agora você tem dentes, mano. É isso aí. E essa aqui, qual que era? Morder nível 2, cantar nível 1. Vamos lá. Agora nós temos boca. Deve ser por isso que ele, não, que ele morreu da outra vez lá. Ok, ok, agora nós podemos investir, ó. Fugido furioso. Massa. Vamos pegar... Tem coisas por aqui, hein? O que, que é isso aqui? Ai, é aquelas conchas que tinha lá no... Um treco. Pera aí, tem mais concha aqui? Não. Vamos tentar novamente. Vamos tentar novamente conseguir comer alguém.
Apesar de que ele não está com fome, né? Ele não está com fome agora. Olha esses bichos aqui. Caraca! Ixi! Ai, vou morrer! Não, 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 foge, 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 foge! Foge! Ele tá morrendo! Ele tá morrendo! Pra casa, pra casa, pra casa, pra casa, se curar! You're very low of health. It is something on return to your nest. É, vamos retornar pro ninho. Ele tem que retornar pro ninho. Dá licença. Ah, tá. Agora tá ficando bem de novo. Tá. Eu vou ficar com fome daqui a pouco. Eu tô muito mal mesmo. Vamos voltar a fazer amizade aqui com a galerinha. Aqui. Você já impressionou essa criatura, tem que impressionar outra. Você já impressionou essa criatura também. Vamos lá, vamos pegar outro. Já impressionei todo mundo? Canta, canta. Eu acho que ele tá com medo. Ai. Muito bom. Ok. Pelo menos um amigo. Mas aqui, vou te dizer um negócio. Eu devia ter sido onívoro. É, porque aí eu poderia comer carne e também frutas, né? Sem contar que aqui é um lugar muito perigoso. E esses bichos aqui? Ah, meu Deus do céu. Aliar? Não, peraí. Impressione 3 Bin para formar uma aliança. Recompensa, ganhei 25 pontos de DNA. Vamos impressionar então, né? Cara, não faz isso não. Não. Carinha nunca é papo. Deu. Falta só mais um. Esse carinha aqui não quer muito papo, não, cara. Deu. Ó, ele ganhou um pouco mais de cérebro. Aumentou o cérebro dele. Agora ele tá mais inteligente. Capacidade intelectual. Você desenvolveu seu cérebro e deu o primeiro passo em direção à inteligência. Você conquistou a habilidade de incentivar aliados a participar de seu bando para ajudá-lo em suas aventuras. Criar um bando. Os membros do seu bando irão ajudar você a atacar ou fazer novas amizades. Note que
Você tem espaço para um membro em seu bando. Socialize com um aliado e faça que ele se junte a você. Esse povinho aqui, eu acho que eles são muito bons, não, pra atacar e tal. Eu vou ficar lá no outro, naquele outro bandinho lá, que é mais legal. Peraí, perto de casa. Aquele outro bando lá perto de casa. Vamos ver o que eu posso fazer aqui. Deixa eu ver se eu me lembro como é que é, né? Aqui tem um. Ok. Olá, novo amigo. Você adicionou uma criatura ao seu bando. Caçar, cantar ou dançar pelas planícies ficou mais divertido. Agora você lidera e seus amigos seguem seus passos. Beleza, eu tenho um amiguinho no bando. Isso é bom. Agora eu tô querendo comer. Eu tô querendo comer aqueles bichos lá. Eu tô encapifada com aqueles bichos, cara. Na boa. Aqueles bichos chatos lá. Tem aqui, ó. Esses aqui são muito... Nossa, são muito grandes. Eu não posso comer os grandes. Deixa eu pegar essas partes aqui. Opa, olhos. Olha, tem mais osso aqui. Ih, é do mal esses. São do mal. Será que eu consigo matar? Eu acho que não vai dar, não. Eu acho que não vai dar. Ui, eu consegui, aleluia, irmão. Consegui, come, come, come. Massa. Agora os bichos vão ficar tudo em cima, né? Beleza. Só que se eu chegar ali, ó, quero pegar aqueles ossos. Eu tô com medo de ser atacada. Seguimos mais aqui. Opa! Tá em cima. Ih, tem dois. Não. Não, cara. Não. Tem dois contra um. Não vale. Foge. Foge. Foge, amiguinho. Foge, amiguinho. Vambora. Recebo nas canelas. Cadê o amiguinho? Matou? Matou meu amiguinho, seu malvado. Ai, caceta. Tadinho do meu amiguinho. É, galera, não é mole não, cara, sabe? Estou very low health. Vou ter que voltar pra casa. É, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Foi mais um dia aqui na aventura desse meu bichinho aqui, o Luxus. É, eu espero que vocês estejam curtindo, me deem bastante dicas aí, quem manja mais aí desse jogo, porque eu ainda estou nubando muito, muito mesmo, mas aos poucos a gente vai conseguindo. Olha, já se recuperou, ele tava sem vida. Mas no próximo episódio eu já vou estar bem melhor, eu acho que eu vou dar uma upada nele aí, em off, conseguir umas comidas aí, tudo mais e tal. O que é isso aqui? Conchas? Pra que eu quero conchas? Olha lá os carinha lá, os amiguinhos. Eu vou pegar mais um amiguinho desse daí. Vou pegar um amiguinho desses aí pra ir pro bando. Eu não quero atacar. Quero ser amigo. Beleza. Não deu? Ó. Beleza, você quer ser do meu bando? Aê, adicionei um amiguinho no meu bando. É isso aí, galera. O vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Não se esqueçam de deixar aquele like maroto.
compartilhar o vídeo nas redes sociais também. Fala para todos os seus amiguinhos aí sobre o canal e tal. E é isso aí. Até o próximo vídeo. Agora nós vamos ter, deixa eu ver aqui, Sport só na segunda-feira que vem, galera. Eu vou tentar postar segunda e quinta sempre, tá bom? Beijos para todo mundo e até o próximo vídeo.